A Rússia assume a reconheceu presidência de Jeanine Áñez Bolívia como líder como interina da uma Bolívia até a reposição. eleição de um novo presidente. Mas em viagem a Brasília, o presidente Vladimir Putin alertou que o país andino está à beira do caos. A нет здесь прямого вооруженного вторжения извне, но вот страна на пороге хаоса на самом деле находится. Вот это, конечно, тревожный такой сигнал. O Ministério das Relações Exteriores da Rússia declarou que, embora seu país reconheça Áñez como líder interina, não considerou legítimo o processo de saída de Evo Morales do poder. Áñez assumiu após a renúncia de Morales, pressionado pela oposição e organização de estados americanos que denunciaram irregularidades em sua reeleição em 20 de outubro. O vice-presidente e os líderes do Senado e da Câmara também renunciaram. A opositora, que era a segunda presidente do Senado, quero deixar em claro que não há um golpe de Estado em Bolívia. Há uma reposição da legalidade constitucional.